Fala, corretor de imóveis, Franklin falando aqui para você. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre gravar vídeos. Primeira coisa, por que gravar vídeos? Dois motivos claros para que você entenda e comece a fazer isso a partir de hoje. É primeiro, o vídeo te dá posicionamento e autoridade sobre o seu cliente. Se você tem um conteúdo relevante que informe o teu cliente, não simplesmente só falar de venda de produto, mas de algo que ajude o seu cliente, você se posiciona e você gera autoridade para você com o seu cliente, tá? Segunda coisa, também você se posiciona para o seu mercado, tá? E a terceira coisa é que o vídeo consegue trabalhar para você 365 dias no ano, 24 horas no dia. Então, se um cliente hoje tem uma dúvida sobre X assunto, ele consegue te encontrar quando ele digita lá no Google ou até mesmo no YouTube sobre uma dúvida específica, ele vai te encontrar. E se você ajudou ele, ele muitas das vezes ele vai te ligar, entrar em contato com você para que você resolva o problema dele, se for o caso, tá? Então, primeiro é entender o motivo de por que gravar vídeos. Segundo, algumas pessoas não começam porque ela tem vergonha ou não, eu não sei gravar vídeos. E hoje você tem várias formas de gravar vídeo. Primeiro, como eu estou fazendo aqui agora, isso é super interessante porque você trabalha você, a sua marca, tá? Então você gera autoridade, como eu já falei. Segundo, você pode gravar vídeos da tela do seu computador. Por exemplo, você tem um lançamento do empreendimento, ou você quer falar sobre, sei lá, um conteúdo de INCC, por exemplo, para o seu cliente. Você prepara slides com esse conteúdo, grava a tela do seu computador e vai ali falando e mostrando a tela do seu computador. Às vezes você não tem muita habilidade em conversar na frente da câmera. Então você pode usar esses programas que te dão essas opções de gravar a tela do computador. Você também pode falar sobre o seu produto, e aí você tem diversas opções. Você pode pegar a câmera e gravar o espaço do ambiente. Você pode, por exemplo, fazer imagens de drone. Você pode gravar a localização do imóvel. Você tem diversas opções para você começar a entrar no mundo dos vídeos. Mas eu te aconselho a fazer vídeos assim como eu estou fazendo. Muitas pessoas não gostam, acham difícil, mas nem sempre eu fiz vídeos como eu faço hoje. Então, primeiro, você começa e depois você melhora. Não melhora e começa. Então, comece a fazer e depois você vai melhorando ao longo do tempo. Então, o caminho se faz caminhando. Então, começa e aí você vai melhorando, tá? Então, a dica de hoje é essa sobre vídeos. Espero que tenha te ajudado. Espero que você comece a partir de hoje a produzir vídeos e lançar na internet. E vai vendo o que acontece, tá? Se você gostou desse vídeo, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal e marca um amigo que está precisando ouvir isso, tá? Um abraço e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau. Ficou melhor, né? Eu acho que o Felipe não é. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a dificuldade de conversão de algumas campanhas que a gente acaba fazendo dentro do Facebook ou dentro de qualquer mídia social que você trabalha.